Bom dia, meus amigos, sejam bem-vindos ao canal Terra Plana Evidências, eu sou o Alê, e nesse vídeo vamos responder aqui a um comentário do nosso amigo João Santos, né? Que ele deixou aqui neste vídeo de ontem, tá? Que se chama Treta Flow Podcast, Monark recebe resposta após inúmeras ofensas a nós terraplanistas, tá? E daí tá aqui o comentário do João. João, muito obrigado pela tua presença de sempre e pela tua participação aqui no canal, meu amigo. E daí diz assim, bom dia, Lê, o vídeo está excelente, muito bem explicado, mas infelizmente esses caras... Ele coloca o link aqui, galera, que é da participação do Sérgio Sacani no Flow Podcast lá, né? Eles não vão perceber nada, eles têm probleminhas mentais que admitem que são pessoas depressivas, deprimidas, né? Esse que tu fala no vídeo, ele diz até que não é seguro dele mesmo e que não sabe o que diz. Ele quer tentar refutar a Terra plana? Não entendi esses caras, né, João? Ele só quer saber do cigarrinho de caconha dele. Tu achas que ele entendeu o que tu falou, Ale? Pois é, João. Mas gostei da sua atitude em defender a verdade, não importa quem seja a pessoa. Pois é, João. Não interessa se o cara tem 10 milhões de inscritos. Né? Se ele falou mal da Terra plana, né, ou ofendeu vocês, né, nós terraplanistas, a gente vai bater de frente, sim. Eles até do Xandão riram. Pois é, eu assisti. Né, o Xandão foi muito bem lá, foi bem educado. E os caras tirando a maior onda. Complicado, hein? Que cambada de inválidos que não sabem de onde vêm, onde estão ou para onde vão. É. Abraço, meu irmão. Que Deus te abençoe em nome de Jesus. Amém, meu irmão. Amém. Tamo junto. E toda honra e glória ao nosso Criador. Agora, vamos então aqui comentar um pouco sobre o vídeo do Sérgio Sacani lá no Flow Podcast. Basicamente, galera, eles riram muito, fizeram piadinhas, como sempre, e não refutaram em nada a Terra plana, tá? E usaram a velha tática de Copérnico, Isaac Newton e Albert Einstein, né? Pularam para astronomia. Como eles não conseguem provar o globinho deles aqui na Terra, eles usam astronomia, onde é tudo muito grande, muito longe na teoria deles, né? E que ninguém pode ir lá para experimentar, provar, né, fazer experimentos científicos. Somente a velha filosofia científica e física filosófica. Agora a gente vai aqui fazer esses caras pensar um pouco. Você, amigo globista que acompanha o canal aqui, que deixa sempre aí o seu dislike, pode continuar deixando seu dislike, tá? A sua força não altera a massa aqui dos meus amigos que deixam aí milhares de likes pra mim, beleza? Não alterem nada. Ai, ai. Vamos aqui. A pergunta é o seguinte, tá? A pergunta é o seguinte. Tem aquele ditado, né? Matar dois coelhos com uma cajadada só, eu acho que é assim. Então fica essa pergunta aqui pro Sérgio Sacani, né? E pro Sistemático. Ele não respondeu a minha pergunta ainda sobre o movimento galáctico. Ah, então vamos aqui deixar a pergunta pra ele também, tá? Entendo o meu pensamento aqui, ô amigo globista que se acha uma bailarina cósmica girando numa bola. Olha aqui, beleza? Aqui eu tenho uma bolinha de isopor, tá? Uma bolinha de isopor, tá? Calma, calma. Tá? Eu tenho uma bolinha de isopor aqui. Agora vamos colocar ela numa escala muito maior, com uma massa gigantesca, tá? Vamos colocar essa bolinha de isopor no tamanho do globinho de vocês, né? Ela é com uma massa enorme, né? Pesando aí mais de 400 tetralhões de toneladas, né? Que, como vocês falam, né? Entendeu até aí? Uma bola em isopor do tamanho do globo de vocês, tá? Pensa aí, vocês usam bastante a imaginação na teoria de vocês. Então, essa enorme bola de isopor do tamanho do globo tem uma massa grande. Então temos aqui uma enorme bola de isopor do tamanho do globo vagando pelo espaço sideral, tá? Esse espaço ficcional aí que vocês acreditam. A pergunta é o seguinte, tu acha mesmo que essa enorme bola de isopor conseguiria atrair, por exemplo, eu não sei como que vocês chamam, né, onde vocês moram, mas aqui no Rio Grande do Sul a gente chama de brita para concreto, tá? Daí pega uma pedrinha dessa, tá? Bem pequenininha com uma massa bem pequena, tá? Aí, 5 gramas, tá? Agora eu te pergunto, tá? E ela também tá no espaço flutuando. Perto da bola, tu acha mesmo que essa bola de isopor iria atrair a pedrinha? Imagina que aquela pedrinha é a Lua. Tu acha mesmo, meu amigo globista, que ela ia, a bola de isopor iria atrair a pedrinha de brita? Não importa a materialidade, não importa o que é isopor, é massa, eu tô falando da massa. A teoria de vocês é assim, o que importa é a massa.
né? Tu acha que ela iria atrair a pedrinha de brita? Responde aí. Responde aí, Sérgio Sacani, Sistemático. Responde aí. A enorme massa de isopor iria atrair a brita. Na teoria de vocês não importa a materialidade, velho. Não importa, né? Massa igual a força, né? E aí, meu amigo? E aí? Hã? Força igual a massa. Na teoria de vocês é assim, força igual a massa, não importa a materialidade. Ai, ai, ai. Agora ficou difícil pra vocês, hein? Caramba! É. Eu acho que... Desculpa, galera. Desculpa, mas eu não aguento, cara. Não aguento esses caras, velho. Não aguento, velho. Não aguento. É complicado. Olha aqui, galera. Tá. Esses caras antigos aí, eles estão dominados, cara. Não adianta, não adianta. Jamais eles vão dar o braço a torcer, tá? Assim, essa teoria, tá, da gravidade criada por esse cara aqui, Isaac Newton, ela era tão ruim, tá? Tão ruim. Né? Te faço a pergunta, e se a maçã de Newton tivesse caído na água, aonde está a gravidade? A enorme massa da Terra parou de puxar a maçã por causa da água? Todo mundo sabe que a maçã flutua na água. Aonde que está a gravidade, tá? Essa teoria dele era tão ruim, que esse cara aqui, ó, pegou e ainda piorou ela. Tu tá louco? Meu amigo, né? Que a massa altera o espaço-tempo, tecido espaço-tempo. Ai, tu acha que uma bola de isopor do tamanho da Terra, da massa da Terra, e alterar um suposto espaço-tempo e atrair tudo pra ela? Ai, meu amigo! Tu tá louco, velho! Tu tá louco? Hã? Tá de brincadeira? Responde aí! Responde aí, ô Sistemático! Responde pra mim! Responde pra mim, Sistemático! Responde pra mim, Sérgio Sacani! Responde pra mim! Quero ver se vocês vão ter coragem! A gravidade é apenas uma teoria, cara, né? Um objeto cair é o fato. A gravidade, vocês têm que entender que é apenas uma teoria que tenta explicar esse fato. Isso aí precisa dar mal, velho. Não explica porcaria nenhuma, tá? Então a gente vai ficando por aqui. Agradecer novamente a participação do nosso amigo João Santos, certo? E a todos vocês aí. Muito obrigado pela presença de todos vocês. É sempre muito agradável a sua companhia. Estamos juntos e até o próximo vídeo. Valeu!